Para falar sobre a dengue e outras doenças transmitidas pelo mosquito Aedes aegypti, a gente conversa ao vivo com o secretário de Saúde do Estado, Fábio Baqueretti, a quem eu dou boa tarde, boas-vindas mais uma vez a Itatiaia. Boa tarde, Loli. Boa tarde, Ana Luísa. É um prazer estar de volta. Boa tarde, secretário. Recentemente, secretário, a gente teve a aprovação pela Anvisa de uma nova vacina contra a dengue, que já deve chegar às clínicas particulares aqui do Brasil no segundo semestre desse ano. Já, a gente já tem uma perspectiva de quando que esse imunizante pode chegar ao sistema público aqui em Minas Gerais? Bem, Ana Luísa, o Ministério da Saúde ainda não nos informou sobre a compra desse novo imunizante, mas a gente está muito animado, porque além dessa nova vacina desenvolvida, o Butantan, em reunião conosco no Rio de Janeiro há uma semana, anunciou também que a vacina nossa nacional do Butantan, em meados do próximo ano, também já estará pronta para ser utilizada. Então, ainda não há essa definição, mas temos aí duas vacinas já praticamente disponíveis para que a gente incorpore o Programa Nacional de Imunização e não tenhamos a dengue a cada 3 anos, causando tantos casos e tantas pessoas doentes nos nossos hospitais. Essa é uma boa notícia. Tomara que chegue logo essa vacina e nos ajude também a ficar mais protegidos contra a dengue. Queria abordar um ponto que o senhor falou, secretário, a respeito desses anos endêmicos, né? A gente teve em 2017 muitos casos de dengue, em especial na capital mineira. 2020, essa realidade se repetindo, agora 2023, esses ciclos de cada 3 anos, eles já são esperados? Esses casos altos, infelizmente mortes registradas neste ano, já eram um cenário esperado? Sim, Loli, o comportamento da dengue, ela tem um comportamento já conhecido, que a cada 3 anos ela vem muito forte. Na verdade, o ano que foi até pior foi 10, 13, 16, 20, e seria 19 e seria 22. Em 22 nós não tivemos tantos casos, tivemos assim, 90 mil casos, diferente, por exemplo, de 2016, que tivemos mais de 520 mil casos. Então não foi um ano epidêmico, acontece a cada 3 anos, e a gente acredita que por isso esse ano de 23 está tendo um pouquinho do resíduo, do resquício do ano passado, que era para ser um ano de maior número de casos, tivemos menos de 100 mil, mas é algo realmente um comportamento comum relacionado a qualquer doença vinculada ao Aedes aegypti. Secretário, a gente está saindo de anos de pandemia, né? A gente teve a Secretaria de Saúde muito empenhada em lidar com a pandemia da Covid-19, em promover a vacinação, ficou bastante focada nisso durante, né, esses últimos anos. Durante esse período, como é que foi... Como é que foram as ações realizadas no combate à dengue? Houve algum tipo de negligência, talvez, no combate à doença? Ou as ações continuaram de forma normal? Como é que isso foi feito durante esse período? Bem, Ana Luísa, a dengue não é uma novidade, né? A gente fala dela todo ano e 2019 tinha sido o último momento de maior pico, tivemos mais de 450 mil casos, e em 2021, ainda no final dele, já esperando 2022 com mais casos, nós soltamos, por exemplo, uma resolução de mais de 150 milhões de reais para todo o estado, com a política de combate à arbovirose como rotineiro. Então, em 2021 para 2022 e 2023, demos recursos aos municípios e a nossa Força Estadual do SUS faz o trabalho junto a cada município. E o que nós vimos de diferente para este ano e ano passado, este ano especial, é que houve um aumento muito grande das chuvas no estado de Minas Gerais. Ao mesmo tempo, o combate ao mosquito é o mesmo, todo mundo conhece, né? Cuidar da água parada. E a gente sabe que os focos de Aedes aegypti, mais de 80%, estão dentro de casa. Então a gente vem insistindo com os municípios para que não deixem de fazer as visitas do agente comunitário de endemias, que vão lá, põe larvicida nas águas, nos ralos, oriente a tirar as águas paradas que temos aí, porque senão a dengue vem. A gente não sabe se esse ano vai ser o ano ainda epidêmico, de maior número de casos, como foi em 19, 16 e assim por diante, mas os cuidados não mudaram e as pessoas às vezes relaxam quando, pensando em Covid, se pensava no dia a dia apenas numa doença, esqueceu que a dengue está aí sempre nos rodeando.
E a gente conhece, né, de cor e salteado, como se diz aí nas escolas, os mecanismos para combater a dengue. O principal deles é evitar a água parada, seja em qualquer tipo de recipiente. Secretário, outra forma de combater a dengue é aquele chamado fumacê, né? Que é a dispersão de uma fumaça que impede a proliferação do mosquito, que é o vetor da doença. Como é que está a utilização desse mecanismo? Está faltando fumaça aqui em Minas? Bom, Loli, o fumacê, ele tem uma importância muito paliativa no combate à dengue, porque ele, no momento que ele passa, ele pode matar os mosquitos, mas o grande problema é que está com milhares de larvas prontas para virar um... consegue evitar a curto prazo, até médio prazo, que esse mosquito reapareça. E o inseticida, ele é fornecido pelo governo federal, Ministério da Saúde, e eles estão com dificuldade de aquisição e mandar para estados e municípios esse inseticida, mas alguns municípios conseguiram comprar e a gente está disponibilizando os carros e as equipes para poder aplicar. Mas ele tem um efeito muito pouco expressivo no combate à dengue, porque a larva está lá já pronta para virar mosquito. Mas a gente está pensando e agindo de outra forma, viu, Loli e Ana Luísa? A expectativa é que, além da vacina que nós já falamos, a nossa fábrica de mosquito com a bactéria Wolbachia, que é aquela bactéria que não deixa proliferar o vírus da dengue e da chikungunya, ela vai ser iniciada essa obra. Logo, nós vamos anunciar nas próximas semanas essa grande obra, para que faz parte da reparação do desastre de Brumadinho, para que a gente consiga, para o próximo ano epidêmico, já ter esse mosquito com essa modificação genética, evitando ainda mais a proliferação da dengue, chikungunya, e a chikungunya especial, que veio com força total esse ano. Nós tivemos aí mais de 20 mil casos prováveis desde o início do ano. Nunca tivemos tantos casos de chikungunya. Ela é menos letal, mas ela gera mais dores articulares nos pacientes, mais sintomas. Então, nós estamos agindo de outras maneiras para a gente enfrentar de uma vez por todas e não termos mais esses anos epidêmicos de dengue, chikungunya e zika.